Oi pessoal, beleza? Graças a Deus. Meu nome é Ribeiro e dessa vez queria trazer um vlog pra vocês com mais uma meditação, com mais uma mensagem que vem de encontro para os nossos corações. Me perdoe se eu estiver um pouco ofegante porque eu acabei de subir uma colina muito alta e tal, tô meio ofegante. Mas o que importa é que a mensagem seja pregada, não é mesmo? Então, o que eu queria trazer para nós, para a nossa meditação, é a seguinte. Como tem sido o nosso posicionamento? Qual tem sido a nossa atitude para esperar as promessas do Senhor, as bênçãos do Senhor nos alcançarem? Eu vou aplicar nessa mensagem um exemplo de uma pessoa incrível na Bíblia, que é Abraão. Em Romanos 4, versículo 19 a 21, eu vou apenas resumir, vai dizer que Abraão, mesmo com seu corpo amortecido, porque ele já era de quase 100 anos, ele não duvidou da promessa de Deus e não foi vencido pela incredulidade. Muito pelo contrário, ele foi fortificado pela fé, porque ele dava glória a Deus. E no versículo 21, resumindo também, vai dizer que ele tinha a certeza que o Senhor poderia operar. Abraão esperou dando glória a Deus. Ele adorava ao Senhor, ele amava ao Senhor, não importa as circunstâncias. E por que nós, em pleno século 21, não segue o exemplo de Abraão? Que no passado andava com Deus, mas ele não olhou em nenhum momento para sua idade, porque, como relata a Bíblia, ele tinha quase 100 anos. Mas nós, que vivemos no século XXI, por que queremos uma coisa assim tão rápida, tão instantânea? Então, qual tem sido o nosso posicionamento? Nós temos o adorado, o nosso Senhor, o nosso Deus, o nosso Cristo, ou nós temos murmurado, reclamado, questionando se mesmo se o nosso Deus é o Deus que opera, é o Deus que trabalha. Mas uma lição muito importante que está em 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 18, que vai dizer: em tudo dai graças, porque esta é a vontade do Senhor Deus para conosco. Em tudo dai graças. Às vezes nesse momento da sua vida você está esperando uma porta de emprego, mas muitas das vezes Deus está te aperfeiçoando, Deus está moldando o seu caráter para que você possa viver a plenitude da glória do Senhor, para que você possa estar pronto, possa estar cada vez mais maduro para o nosso Deus, para que ele assim possa te abençoar. Mas não murmure enquanto espere. Adore a Deus. Não deixe de buscar ao nosso Deus. Não deixe de estar na igreja. Não deixe de estar conversando com o nosso Senhor. Consagre a sua vida. Busque ao Senhor, porque as demais coisas o Senhor acrescenta. Ele acrescenta porque ele é o nosso pastor e nada nos faltará. Não nos faltará alegria, não nos faltará provisão, porque se ele é o mesmo Deus que pegou a terra, que era sem forma e vazia, e hoje está aí, manifestada o seu poder através da natureza, por que ele não poderá nos atender? Por que ele não poderá operar em nosso favor? Então espere no Senhor, adore a Deus. Pegue o exemplo de Abraão, ele dava glória a Deus. Não importa, ainda que Sara estivesse estéril, ainda que Sara passava por tanto tempo sem ter um filho, mas ele adorava a Deus. Adore a Deus. Deus está procurando verdadeiramente aqueles que o adorem em espírito e em verdade, em sinceridade, de todo o coração. Eu não questiono o nosso Senhor, porque ele sabe o que faz. O sonho pode ser teu, mas o plano é do Senhor. A última palavra vem dele. Se você gostou dessa mensagem, por favor, deixe seu gostei, avalie, comente, compartilhe e até o próximo vídeo. Fique com Deus, pessoal, e até mais.